aniversário 5 anos do Vida Zé Luiz, na Lagoa do Moreno. Não poderia ser diferente, né? Gravação de DVD pra galera, mais um recado no YouTube, tá certo? Lembrando que esse DVD vai ser lançado lá no canal Tocador Império do Som no YouTube e no canal Luciano Cedeiros. Pra começar a gravação de DVD, essa que tá estourada aí na boca da galera. Yeah.